Bom dia, boa tarde, boa noite. Amanheceu por aqui e como sempre, ó, eu passo meu cafezinho. Gente, para quem não me segue lá no Instagram, eu tenho parceria com um café que se chama o café aqui da minha região, que se chama Cielito. E eu confesso que eu nem era muito fã de café, mas quando eu conheci o Cielito, sério, foi assim, paixão à primeira vista. É, não tem igual, sabe? Então, é Cielito. Até as pessoas brincam quando eu vou na casa de alguém, ah, tem que ser Cielito. Não, não, é, não tem, não tem nada a ver isso, não. Mas que o Cielito, ele é muito bom e faz, nossa, ele é torrado na hora e moído na hora. Aliás, ele é moído na hora. Então, imagina. O café é sem impureza, né? Diferente dos que é vendido no mercado. Enfim. É, amanheceu outro dia e eu sempre gosto de vir aqui nesse cantinho, ó, tomar meu cafezinho com essa vista. Olha que delícia. Ainda não fiz nada. Só acordei, passei meu café e venho sempre aqui tomar meu café, agradecer a Deus, meditar no meu dia. Que o dia só tá começando. Geralmente de manhã eu tomo só o cafezinho preto mesmo. Só quando tem visita, assim, que eu como alguma coisa. Mas de manhã é só o café preto. E aí, como eu sou a primeira a acordar, tô entrando na lavanderia. A lavanderia é uma bagunça, gente. Aliás, a casa ainda tá uma bagunça. É, como eu sou a primeira a acordar, eu venho. Eu venho pra dar comida pra galinha. E aí, eu vou mostrar pra vocês. Ó, o milho. A gente usa essa medida de. Ó, tadinha. Ela já começa o vinho. Nem sei se é esse barulho que faz, mas eu achei bonitinho. Vocês já estão esperando, papá? Deixa eu mudar de mão aqui. Oh, bom dia! Bom dia! Bom dia! Não sei quem que jogou as cascas de mandioca aqui na tela. Não come casca de mandioca. Vamos contar? Eu nunca cheguei a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 19, tem duas chocando e dois pintinhos ali, ó. Ei, vocês não precisam brigar, não. No começo, gente, elas nem vinham aqui até a cerca. Elas estranhavam a gente. É, então eu jogava, ou o Murilo jogava, que esse aqui é a tarefa do Murilo, mas como ele não tá acordando cedo, ele trata tarde. É, a gente jogava e elas ficavam lá pro fundo, sabe? E aí depois que elas vinham, agora já tá acostumando, aí já vem, ó. Tem umas que ficam meio desconfiada. E sabe de uma coisa? Toda vez que eu vou tratar das galinhas, que eu vejo elas ciscando no chão, eu lembro daquela frase de empreendedorismo que pergunta: e aí, você vai querer ser galinha ou gavião? E infelizmente tem muito gavião achando que é galinha e só fica ciscando, só come o que dão, fica com uma vida de galinha. Aí a escolha é nossa, né? Que nós queremos ser, galinha ou gavião? É, pensa com carinho sobre isso. Vou mostrar agora o galinheirinho. Esse aqui é um que já veio aqui, ó. Ele é bem pequenininho. Mas o Alisson vai fazer um galinheiro certinho para elas e um lugarzinho certinho para elas botar. Ih, a galinha não tá ali não. Só a outra que tá lá atrás. Não dá nem pra ver. Confesso que tenho medo ainda de ir lá e pegar os ovos. Ai, meu Deus. Vai ser uma comédia, né? A gente vai aprender muita coisa ainda, porque é tudo muito diferente. Ah, vou aproveitar que eu tô aqui e eu vou pegar uma folha de figo, porque eu tô gravando aula de lá pro canal de biscuit do figo. Eu quero fazer um pote de compota de figo. Inclusive, eu vou colher os figos hoje.
hoje mais tarde, vou mostrar pra vocês. Mas agora eu só vou pegar a folhinha mesmo, porque eu quero fazer a folha de biscuit. Nossa, a câmera aqui tá horrível a posição, mas aguenta aí. Eu quero fazer a folha de biscuit baseada na folha real. Aí eu vou tirar o molde pras alunas. Tem essa e tem umas menorzinhas. Eu vou pegar uma menorzinha também pra poder colocar no pote. Tem maior, mas tá bom. Ó, ui, rasguei a folha. Vou tentar assim mesmo. Pessoa economizando folha. Tem um monte de folha aqui. Gente, ó, ele verdinho. O doce faz com ele verdinho. Eu fiz lá no pote, eu fiz eles maduros. Mas eu preciso vir e colher antes que eles cresçam pra fazer o doce em calda. Ó, galinha da Angola. Tô fraco. Tá ruim aqui a posição porque eu tô segurando o pote, a câmera, as folhas e quero fechar o portão. Aê. Bora. Primeira tarefa do dia concluída com sucesso. Vou aproveitar que os meninos estão dormindo e vou gravar a aula das folhas, porque ontem eu gravei a aula dos figos. Vou mostrar pra vocês. Bom dia, meu príncipe. Bom dia. Acordou cedo? Acordei já com o celular. Pegou o celular, gente, olha, acorde, já pega o celular pra assistir. Daqui a pouquinho nós vamos fazer tarefa da aula de hoje. Eu sei. Legal, né? Você tá gostando? Muito legal. Ah, você não gosta? Eu gosto mais de longo. Tá fazendo graça, porque ele ama. Ou seja, a mamãe nem foi fazer biscuit ainda. Lindeza, quer mamar agora ou vai esperar um pouquinho? Quero mamar agora. Quer agora? Vou lá fazer. Ele sempre espera uns minutinhos depois que acorda pra mamar. Mas, ui, disse que já quer, vamos lá fazer. Nem deu tempo de fazer biscuit. Mas, se eu ganhar algum tempinho, né? Antes do Noah acordar, já tá bom. Pessoal, eu dou leitinho da roça pra eles aí, eu guardo a nata. Aqui fica, porque eu jogo na peneira, né, e jogo aqui dentro. E aí eu vou congelando, sabe, de pouquinho em pouquinho, e depois eu faço manteiga. O que que tá acontecendo aqui? Eles cansam mais, porque ficam o dia todo ativos, né? E aí dormem mais cedo, mas acordam bem cedo também. Então, assim, é outra rotina, sabe? Nós precisamos nos readaptar a horários e tudo mais. Eu preciso acordar mais cedo que eles, bem mais cedo, né? Eu não tô conseguindo esse bem mais cedo. Eu precisava acordar tipo 5 horas da manhã pra poder o meu dia render antes deles acordarem. Mas por enquanto eu não tô conseguindo. Tô muito sonolenta, temos que melhorar isso. Eu não sei se é falta de alguma vitamina, alguma coisa, mas eu ando com muito sono e isso não é legal. Ontem eu trabalhei até tarde gravando os figos e encomendo, né, gorda. Aí esqueci o negócio de sobremesa, lógico que ia ter formiga, né. Ó, então tá, agora vamos fazer as folhas. Eu deixei aqui, ó, os figos, olha como ficou lindos. É, mas eu fiz bem maduros, tá vendo? E olha, eu amei, gente, amei de verdade. Contem aí o que vocês acharam. Tem aula lá no meu canal de aula de biscuit. E agora eu vou fazer a folha. Pessoal, o vlog de hoje ficou muito longo e esse canal ainda é novo. Eu tinha até esquecido, né? Também lá no canal antigo, é muitos anos eu não lembro. Então, quando o canal é novo, é até 10 minutos e pouquinho que pode postar o vídeo. Né, Noah? O que eu vou fazer então? Porque ficou tão legal o vlog, que ficou, né, deu 20 minutos e ficou bem bacana. Eu vou dividir em dois. Então essa é a primeira parte, fiquem ligadinhos pra vocês assistirem o número 2, vai hoje ainda, hein?